Bom dia! Horta da vovó. Aí, Mojara. Tá chovendo. Vou pegar aqui uma goiaba, uma goiabinha. Se eu acho uma aqui. Goiaba. Peguei uma. Vou ver se acho outra. Ah, achei! Achei uma grande. Ai, cuidado para não cair. Meu Deus, achei uma grande aqui. Ó. Vamos fazer um doce, né? Mas eu como, é gostoso. É docinha. É vermelha. Deixa eu ver se eu acho outra. Ui. Tem uma ali, mas eu vou deixar para amanhã. A gente come hoje e deixa um pouquinho para amanhã. Peguei duas, ó. Agora eu vou mostrar o meu pepino. Meu pepino. Botei até um negocinho ali para ele pra ele não apodrecer. Tá vendo? Tá vendo mais? Olha que lindinho. Tão novinho, né? Aí já tá pepininho. Plantei feijão para me usar a vagem dele. Deixa eu ver se tem. Se tem. Ai, tem aqui. Deixa eu ver se tem mais outro. Esse que eu plantei, ó. Tá vendo? Isso é alface. Isso é pimenta. Outra coisa, esqueci. Esse aqui eu comi, ó. Vamos ver se eu acho aqui mais algum. Esse eu não sei quem é, ó. Esse eu não sei quem é. Eu plantei, mas tem que ver o fruto para ver quem é. Quem é esse? E esse também eu não sei quem é, ó. Tá vindo uma florzinha, mas não sei quem é. Aqui tem quiabo. Esse tá pequenininho. Pequenininho. Fruta, aqui, fruta do conde. Ó, lindo, né? Lindo, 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 lindo. Lindo de mamãe. Lindo de mamãe. Lindo. Lindo de mamãe. Olha. Esse aqui, que eu vou deixar dar mais, tá vindo mais. Oi, oi. Olha, gente. Quanto maracujá que vai vir. Olha. Maravilha. Ai. Esse é pepino também. Aqui. Plantei sem saber. Agora tem um pepininho aqui nele. Vou ver se eu junto eles, né? Aqui é morango. Aí eu botei isso aqui pra o cabinho vir pra cá, do morango. Viu? Deixa eu ver se tem mais quiabo pra não fazer hoje, que eu juntei de ontem. Abobrinha. Tá dando uma florzinha. Olha. Tá dando a florzinha aqui, ó. Abobrinha. Ó, tá na florzinha.
Vai dar bastante abobrinha. Aqui é a batata doce que eu plantei. Daquela vez eu comi, agora eu plantei de novo. Olha, gente, que maravilha, olha. Olha. Que lindo, né? Podia ser uma coisa pra gente comer bem gostoso, né? Mas não. Pimenta. Pimenta que arde. Né? Pimenta que arde. Meu tutoramento, meu tomate. Meu tomatinho, que lindo. Viu? Minhas coisas. Ficou boa agora que choveu. Agora que choveu, melhorou um pouquinho. Viu? Eu pé de goiaba. Goiaba ou maracujá, sabe? Você escolhe. Tá? Bom dia. Deus abençoe. Deus abençoe esse dia bom, né? Que tá chovendo um pouquinho para nossas plantas. Deus sabe quando a gente precisa do sol e da chuva. Daqui a pouco ele vai mandar o sol, que a gente vai precisar também do sol, tá? Deus nos guarde de todo mal, tá? Em nome de Jesus. Me curta, se inscreve, acho que é se inscreve. Me curta e compartilha, tá? Para mim ganhar para mim crescer um pouquinho. Obrigada.